Olá, estamos iniciando o programa Valorizando a Vida. Este programa que tem o objetivo de levar até você assuntos relacionados à saúde, ao espiritismo, espiritualidade e relações humanas. A doença que se manifesta no corpo físico, ela tem origem espiritual? O que é doença e o que é saúde? Que saúde não é apenas a ausência de doença, mas é o perfeito bem-estar biopsicossocial. Doença e saúde não são conceitos fáceis de nós estudarmos ou mesmo de explicarmos. Existe um fator paralelo nesse processo de equilíbrio e desequilíbrio saúde e doença. Nós não podemos esquecer que nós somos um aglomerado de células que tem a sua funcionalidade, tem o seu, a sua tarefa no seu órgão, no seu sistema, que por fatores externos, ambientais, sociais, nós podemos adoecer, um hábito de vida, enfim. Na realidade, né, toda a nossa vida está subordinada às leis de causa e efeito. Mas na saúde, nós podemos perceber isso de uma maneira muito rápida, muito objetiva. A primeira grande disfunção é a nossa separação de Deus. Nós nos vemos separados de Deus. Isso já é uma patologia, digamos, universal. A doença é sempre um sinal de que alguma coisa não vai bem. Ela é uma advertência. Surgindo, pois, a enfermidade, surgindo a doença, devemos questionar a nós mesmos, numa viagem interior, que tipo de padrão nós não estamos adotando como correto. As causas das doenças, elas estão sempre dentro de nós. Elas estão sempre servindo de alguma forma para o nosso crescimento, para a nossa evolução, para o reequilíbrio de alguma coisa. A doença é sempre o resultado das nossas escolhas equivocadas. A doença é o resultado dos dramas conscienciais, do arrependimento, do remorso. Muitas vezes as pessoas consideram a dor, o sofrimento causado pela doença como um aspecto negativo. Mas a doutrina espírita ensina que todas as experiências são degraus de aprendizado, inclusive através da enfermidade. Essa dor, essa restrição vai fazer com que ele comece a repensar a vida, não é? Vai dar um significado diferente e não utilitarista como provavelmente teve no passado. Essa doença que nós estamos falando, que se manifesta no corpo físico, ela é registrada de alguma maneira no perispírito, para que possa haver, no momento de moldagem, no momento da modelagem do corpo físico, ela vai transmitir, ou ela vai, na fusão dos dois gametas, de alguma maneira ela vai influenciar aquela formação do corpo. Mas, de toda forma, nós temos o perispírito modelando, moldando o novo corpo físico. Com isso, a doença ela já está prevista muitas vezes, porque existe algum tipo de aprendizado ligado naquele tipo de vivência. No momento em que nós vivemos, no planeta em que nós vivemos, o estágio evolutivo da Terra, todos adoecemos. No nosso DNA, nós sabemos que temos probabilidade a inúmeras doenças. O seu desenvolvimento, ele está atrelado à necessidade que o espírito traz para a sua evolução. Quando não existem as mortes prematuras, as mortes inesperadas, repentinas, e a vida se transcorre num ciclo natural, no seu acúmulo de anos, naturalmente as doenças surgirão. E elas surgirão sempre previstas, porque fazem parte daquele caminho que nós escolhemos para a nossa evolução. As pessoas, quando as doenças surgem, se apavoram. Ah, mas eu nunca senti isso, mas eu não tinha isso. Como isso aconteceu? Nós temos que entender que faz parte. É natural que as doenças surjam, como é natural que a medicina avance, que os medicamentos novos sejam trazidos a cada dia. Tudo isso faz parte da evolução. Por que adoecemos? As doenças, elas acontecem muitas vezes de uma forma programada. Muitas vezes elas são fruto da imprevidência, ou elas são fruto de algum compromisso, de alguma coisa que precisa ser aprendida numa determinada existência. Nem tudo é passado. Muita coisa acontece na presente reencarnação, no hoje desta existência. Nós
adoecemos porque somos espíritos em evolução. A perfeita saúde, nós vamos adquiri-la no momento em que os nossos espíritos evoluírem mais, aperfeiçoarem-se mais. Então, quando uma moça está grávida, e a gente pergunta, você prefere menino ou menina? Ela diz, olha, tanto faz, desde que venha perfeito. Bom, e se não vier perfeito? Perfeito em quê? Porque aquela reencarnação, muitas vezes, ela já traz em si algo de congênito, algo de difícil tratamento, algo de difícil convivência, e a pessoa, a mãe e o pai, amam aquela criatura do mesmo jeito, embora seja muito mais trabalhoso, naquele aspecto físico. Portanto, eu fico pensando assim, o que é o gen, o espermatozoide mais apto? É apto para quê? Não é para uma perfeição física, mas um instrumento de crescimento num determinado momento específico daquela trajetória evolutiva que o espírito vai aprender, vai vivenciar. Uma certa ocasião, o Chico estava com uma senhora e o filho dela não podia nem andar, ele não tinha os braços e não tinha as pernas. E aquilo representava um sofrimento enorme para aquela família, uma situação muito dura, muito difícil. E aquela mãe sempre perguntava ao Chico por quê que aquilo tinha acontecido, por quê que o filho dela tinha aquele problema, e ele ia levando. E em determinada ocasião, que ele pôde passar essa informação, ele disse a ela que aquela era a primeira oportunidade que ele estava tendo de viver uma encarnação inteira, porque ele já tinha tirado a própria vida várias vezes. Então, ele nasceu sem os braços, porque se ele tivesse os braços, ele podia atentar contra a própria vida. Não tinha as pernas, porque ele podia fazer a mesma coisa, se jogar de algum lugar. Então, que ele precisava de amor, de muito amor para se reequilibrar e para ter forças para, quem sabe, na próxima encarnação, ele poder, então, exercer toda a sua potencialidade tendo o autocontrole. Além disso, aprendemos através da doutrina espírita que a justiça de Deus é perfeita, porque muitas vezes o indivíduo reencarna com problemas sérios, com uma cegueira, com uma limitação física decorrente de algum processo que ele semeou em outras encarnações, de aquilo que ele plantou em outras encarnações. É muito difícil para a gente compreender uma criança, um bebê, apresentando essas deficiências. E por que ele? E a doutrina espírita nos clareia isso. Muitas vezes o espírito escolhe esta prova, escolhe essa dificuldade como forma de se aprimorar. Então as doenças podem sim ter a sua origem em outra experiência física ou num pedido do espírito para caminhar mais. As doenças são sempre punitivas? Existe um processo paralelo dessa perda dessa qualidade de vida física, psicológica, social, onde as pessoas precisam entender, precisam aprender aonde que está o começo desse desequilíbrio, seja por um hábito de vida, seja por um padrão de comportamento, do seu jeito de ser, do seu temperamento, e seja também pelo cultivo de sentimentos ou pensamentos que não são saudáveis, como ódio, como a raiva, como a mágoa, como a prepotência, o egoísmo, a arrogância e coisas afins. Então, não existe doença, existem processos. Nós é que achamos que a doença é desagradável, é ruim, mas ela é boa. Ela vem te avisar de certas coisas e ela dá aviso há muito tempo. É que hoje, dentro do nosso contexto psicossocial, valoriza-se a doença. Por quê? Porque diante da dificuldade, vende-se as facilidades, que são os tratamentos. Porém, médico ou a medicina, nós médicos somos faxineiros do corpo, porque ele só chega quando tudo falhou, né? Quando tudo não deu certo, quando os valores espirituais, os valores psicológicos, os valores sociais falharam, foi quando o DNA começou a se alterar e surgiu a doença. Tudo tem uma finalidade. Então, a doença está falando, sinalizando para a pessoa que ela está tendo um comportamento que está gerando a doença. Então, se você pega uma pessoa que está com o estômago queimando, está com gastrite, a gastrite está falando alguma coisa.
Se a pessoa começar a escutar, ela vai ver, bom, o que, que eu estou fazendo para ter gastrite? Ah, já sei, eu estou nervoso demais. Eu estou nervoso, estou brigando com todo mundo, eu xingo, eu estou inconformado com as situações, e essa tensão toda gerou essa gastrite. Então a gastrite está falando para ele, calma, modifica o comportamento, porque senão você vai ter algo pior. As questões emocionais também podem ser levadas em conta. Por exemplo, uma alergia, uma pele vermelha, do nada. O que quer dizer o vermelho? Numa visão psicossomática, é um conflito. O que quer dizer a pele, o limite? Então, quando a pessoa começa a ficar com uma alergia, a pele toda vermelha, é importante ela buscar o médico? Sim. É importante ela fazer análises de que conflito de limites ela está tendo. E podem ser limites no campo emocional, podem ser limites no campo profissional. Ela está com alguma questão de conflito interno. Então, quando nós somamos esses fatores, buscamos as soluções, mas também as causas. Porque buscar só o medicamento é buscar só o efeito. Buscar o efeito e buscar a causa. E a causa, nesse setor, cada órgão ele tem um significado. Os rins e o pulmão são duplos, portanto, eles têm a ver com relacionamentos. Eu e o outro. O ar que eu respiro é o ar que o outro também respira. E se eu tenho dificuldade com o outro, eu tenho dificuldade com o ar que o outro também está respirando. Então, quantas analogias são possíveis de serem feitas quando se aprofunda? Então, quando eu faço essas reflexões e interiorizo, faço preces, eu consigo, depois dessa cura, aí sim, encontrar um novo caminho. Quantas pessoas dizem, nossa, depois daquela doença, minha vida mudou. Porque, de alguma maneira, essa pessoa ampliou a sua consciência e ficou mais inteiro diante da vida. A medicina psicossomática tem mostrado que o desequilíbrio psíquico interior é muito mais forte do que a agressão externa. Hoje já existem pesquisadores nos Estados Unidos, como o Dr. Harold Koenig, na Universidade da Carolina do Norte, que ele tem trabalhos científicos publicados que ele mostra que a doença ela tem origem interior muito mais de dentro para fora do que de fora para dentro. Trabalhos na Índia, trabalhos em outros países que pesquisam, a medicina e a espiritualidade têm trazido essas respostas tão importantes para nós, de que a doença muitas vezes tem causa mais interna do que externa. Então, um dia que o diagnóstico médico começar a perceber, e sem o tom de acusação, mas o tom de orientação, que o começo das psicopatologias começam por sentimentos não nobres, não saudáveis, o tratamento médico vai ser um pouco mais qualitativo. O médico vai dar a medicação, mas vai dar a orientação. Olha, se você perdoasse, se você relevasse mais, se você sorrisse mais, isso são medicações que, com o tempo, no avançar da qualidade da consulta médica para esse século XXI, vão fazer parte das suas prescrições, não só a medicação ou um tratamento complementar. Muitas vezes nós somos seres extremamente vaidosos, mas pouco cuidadosos com a saúde. Isso pode gerar uma doença que não tem nenhuma previsão reencarnatória para isso, mas ser fruto da imprevidência hoje. Então, isso tudo eu acho que a gente tem que levar em conta para vivermos melhor. Como eu me cuido e que leitura eu faço dos problemas que acontecem na minha vida. A partir do momento que eu assumo a responsabilidade pela minha própria existência, pelo meu crescimento, eu posso ter uma vida mais saudável. No entanto, mesmo assim, ocorrem doenças que fazem parte do nosso processo de crescimento e de aprendizado. As doenças, quando nos acometem de um órgão, de um sistema, elas têm uma finalidade de uma reflexão. Uma reflexão cuja qual eu tenho que gerar um aprendizado de quem sou eu, quais são as minhas qualidades, quais são os meus defeitos, o que, que eu sou como ser humano, o que, que eu posso me melhorar como pessoa. A doença, sem dúvida, é um caminho para a reflexão, para aquela pessoa que, de alguma maneira, precisou de um baque, de um aviso da vida, que o seu jeito de ser não estava muito bacana. Claro, essa questão do jeito de ser, todos nós temos momentos de fraqueza, momentos que somos mais fortes. Mas, sem dúvida, esse mecanismo
do surgimento, do aparecimento de uma inflamação, de uma doença crônica, é um sinal de que alguma coisa na minha alma, no meu espírito, não está muito bacana. A doença não veio a nós como um castigo, como uma frustração de vida. Ela não veio de uma maneira a nos fazer sentirmos desprezados por Deus. Não. A doença é um caminho, é uma ferramenta e que sempre nos leva a evoluir. Quando nós vemos no Evangelho o bem sofrer e o mal sofrer, ele está nos ensinando que diante da doença nós devemos sim buscar de todas as formas a sua superação e a sua cura. Quando não tiver remédio, é o bem sofrer que vai minimizar esse trauma e nos ensinar a passar por ela. A cura, ela está em nós? A autocura é um processo de renovação interior, de busca de melhores padrões de comportamento e de consciência que faz com que a criatura se sinta em paz. Então esse é o processo verdadeiro de autocura, porque não haverá remorso, não haverá arrependimento, a consciência estará em paz. Então este é um processo de autocura. Agora, se a pessoa tem conflitos não resolvidos, né, e ela fica detida nesses conflitos, na monoideia, ela pode gerar perturbações que vão se apresentar como doenças, mas não só. São resultado ou eco dessas vibrações doentias que ele está exteriorizando. Jesus, quando esteve na Terra, ele não curou todas as criaturas, apenas algumas. Claro que seriam aquelas que estavam com o mérito para a cura, que estavam em condições para isso. Jesus vai sempre perguntar, o que queres? Ele faz essa pergunta a muitos daqueles que foram curados. Na verdade, o que Jesus veio promover para a humanidade é a cura da alma, a cura plena, a cura definitiva, a cura real. André Luiz teve uma experiência na qual, quando ele desencarnou na vida espiritual, o benfeitor espiritual disse que ele aprenderia muito na vida espiritual, ele teria muitas atividades, ele receberia ajuda para melhorar, porque ele era um convalescente quando ele chegou lá, mas ele iria aprender que só existe cura pessoal. Não existe halo ou heterocura. Ou seja, não tem cura que vem de fora, que vai nos deixar sadios se existe dentro de nós um tormento pessoal. O que é esta autocura ou cura pessoal? É quando a pessoa começa a mudar os seus padrões de pensamentos e de atitudes. Com relação à cura que nós desejamos, que existem em toda parte pessoas enfermas, mas todos também desejam a cura. A doutrina espírita possui recursos, os mais variados, para ajudar o ser humano, mas busca, sobretudo, a cura do espírito, a cura da alma, no processo educativo que a doutrina espírita proporciona. Entretanto, através da fluidoterapia, que é a aplicação de passes, através da própria evangelização da criatura, que são os princípios da doutrina, porque o Espiritismo traz Jesus de volta, revive os seus ensinamentos. E isso é muito importante dizer e conhecer e saber mesmo, para que nós possamos ter um entendimento maior, que acima da cura do corpo, devemos buscar a cura da alma. Porque a alma ficando curada, o corpo não vai ficar enfermo, porque será uma alma, um espírito já educado em outros princípios e transformado, o que vai propiciar uma cura que aos poucos vai se instalando e aí sim, a cura definitiva. Mas a Casa Espírita, ela tem esses recursos e busca mesmo ajudar o ser humano na medicina da alma, que é a mais importante. Porque a pessoa não está pensando só na vida material, na vida corpórea. Ela está buscando uma orientação espiritual, o que fazer, como fazer, quanto fazer, naturalmente para obter as melhores respostas, a melhor orientação. A pessoa, então, não está vivendo só para o corpo, ela está vivendo para o seu espírito, a sua alma. Então ela toma cuidado com o tipo de pensamentos, sentimentos e ações que está executando. E naturalmente não passa nas leis divinas, ela obedece à risca tudo aquilo que ela entende de melhor, cuida bem do corpo,
não cultiva conflitos, desavenças. Ela tem sempre um pensamento de esperança, de confiança em Deus. Por tudo isso, pelo modo como ela cuida da vida corpórea e como ela age espiritualmente, essa pessoa encontra uma vivência muito mais saudável. E é isso que os cientistas têm notado nas pessoas que cultivam alguma religião ou, pelo menos, alguns conceitos morais filosóficos. E, acima de tudo, vamos descobrindo que Deus nos ama muito. Então, mesmo na dor, mesmo quando Ele nos coloca um sofrimento, aquele sofrimento tem um objetivo. Deus nunca quer nos colocar numa situação difícil para nos punir, para nos castigar. Não existe essa questão de punição de Deus. Fomos nós, de alguma forma, que cultivamos aquela dificuldade. Deus nos dá, deixa que nós sofremos, nos dá essa possibilidade da dor para que a gente cresça, para que a gente amadureça. Quantas vezes vamos parar na nossa vida, rever os nossos valores e os nossos hábitos diante de uma doença que é colocada para a gente? Sem ela, às vezes, nós continuaríamos vida fora e poríamos a nossa encarnação toda a perder. O Espiritismo pode auxiliar no processo de entendimento das doenças. Muitas vezes a pessoa não tem a cura do corpo físico, mas ela tem o aprendizado decorrente daquela vivência. Nós temos um exemplo antigo que me foi passado há muitos e muitos anos pela Fundação André Luiz, quando a gente fazia visitas ao local com mocidades espíritas. E eu me lembro que tinha uma criaturinha num berço, pequeno, ele era pequenininho, tinha uma vida vegetativa. E consta que depois do desencarne, ele disse que aquela foi a reencarnação mais produtiva, foi onde ele cresceu mais. E as pessoas perguntavam, será que ele ouve? Será que ele está entendendo? E ele falou, com aquele corpo eu não entendia nada, mas depois com o entendimento espiritual, eu estava registrando tudo aquilo e com o entendimento espiritual eu pude passar por uma prova que me deu o maior crescimento dentro da minha trajetória evolutiva. E como diz Joana de Ângeles, não é um processo punitivo, mas um processo educativo. Então vamos procurar o recurso dentro da doutrina espírita, vamos buscar dentro, às vezes, de uma outra linha religiosa que acreditamos, vamos cultivar a fé, porque é dali que vai sair a força para a gente superar, né? E encontrar o conhecimento, o crescimento, o aprimoramento, que é o principal que nós precisamos na nossa caminhada evolutiva. O Espiritismo adota a ideia, a teoria, de que para curar o corpo, nós precisamos pensar no espírito também. Então, dando, realmente fortalecendo, fortificando o espírito, com certeza ele, o espírito através do seu perispírito, ele vai projetar cura para o seu corpo físico também. Vou dar uma ideia, vou dar uma só ideia. Se uma pessoa pouco a pouco deixar de ser negativa e ser positiva, ela vai dar uma nova condição para que as células do corpo reajam em decorrência da positividade. Viver na negatividade é chamar doenças. Agora, viver em positividade é sentir saúde. Como fazer para ter o equilíbrio emocional e ter saúde? Chico Xavier dizia, de uma maneira muito interessante, que as pessoas na Terra que têm o hábito da prece, elas estão munidas de um poder, por enquanto, desconhecido na Terra. Para nos prevenirmos das enfermidades, nós temos que tomar aquelas cautelas que já conhecemos. Temos que cuidar bem do corpo. Daí a importância de uma atividade física, de uma alimentação adequada, da necessidade de um saneamento básico, porque tudo isso, se for desobedecido, pode trazer prejuízos à saúde e ao corpo físico. Nós adoecemos porque nos desequilibramos de alguma forma. Então, o equilíbrio no planeta é o caminho da evolução. Quando estamos em equilíbrio, estamos saudáveis. Algo que o Espiritismo, digamos assim, nos ajuda é, primeiro, a buscar esse equilíbrio. Nesse aspecto, acho que o Espiritismo nos ajuda a nos prevenirmos de doenças e de diversos problemas, nos orientando a pautar a nossa conduta de vida pelo equilíbrio, sem os excessos
pessoais, sem os excessos nos relacionamentos com as outras pessoas, e estimulando a gente a pensar sempre nas coisas boas, a fazer o bem, e porque já que pensamentos bons, mente sã, reflete se reflete no corpo de modo são. Que é o espírito, aquele que mora neste corpo, e dele pode vir a influência maior. Então, que nós cultivemos bons pensamentos, bons sentimentos, a calma. E se a doença aparecer, nós vamos saber que ela é um alerta, ela é uma advertência, ou é uma consequência de alguma atitude que já tomamos. Aliás, Allan Kardec comenta que Deus quer que nós superemos as nossas dificuldades, as nossas enfermidades. Encontramos Allan Kardec dizendo assim: se Deus não houvesse querido que os sofrimentos corporais se dissipassem ou abrandassem em certos casos, não teria posto ao nosso alcance meios de cura. A esse respeito, a solicitude divina, em conformidade com o instinto de conservação, está indicando que é dever nosso procurar esses meios e aplicá-los. Exatamente! Nós temos até no instinto de conservação, queremos viver, nós lutamos pela conservação da vida. Então, primeiro eu tomo consciência do que abalou a minha estrutura, aonde eu me desequilibrei. Então, eu vou buscar, ou pela consciência cognitiva, eu vou fazer uma análise, ou então eu vou entrar em sintonia, vou fazer uma prece, vou pedir a assistência dos bons espíritos para me inspirar, por que que eu adoeci? Qual é a mensagem que essa doença está me trazendo? Isso Deus deixou em nós. É justamente a vontade divina querendo que nós superemos as nossas dificuldades, inclusive as nossas enfermidades. Pensamentos positivos e de ação do bem, de reforma interior, automaticamente nós vamos elevando as nossas energias e, como está na grande e bela passagem do Espírito Lázaro no Evangelho segundo o Espiritismo, na Lei do Amor, nós chegaremos a um estado de saúde tão elevado que já nossas células não se afetarão com os nossos pensamentos negativos. Nós vamos nos esforçar, buscarmos o amparo espiritual, o amparo da medicina, vamos procurar proceder bem, fazermos coisas boas. Nós queremos evitar que a doença se instale mais profundamente. Nós vamos cultivar as boas ações, porque assim nós evitamos que outras áreas sejam atingidas também. Vamos fazer o melhor ao nosso alcance, confiando na sabedoria e no amor de Deus. Ao entrar no ambiente de trabalho, ao andar no trânsito, ao conviver com outras pessoas, nós entramos em contato com magnetismos, com fluidos espirituais. E é preciso também, ao final do dia, de tempos em tempos, cuidar de fazer essa higienização pessoal para que a nossa alma não fique acumulando detritos fluídicos que podem prejudicar a nossa saúde, a nossa integridade psíquica e emocional. Eu costumo dizer que não adianta, se eu recebo uma mensagem de um carteiro, uma carta com uma má notícia, não adianta eu brigar ou bater no carteiro. O carteiro é um mensageiro de uma mensagem. Então é a mesma coisa, tem pessoas que ficam bravas quando ficam doentes. Para mim, o processo de cura, ele passa pela consciência. Onde eu me desequilibrei? Ou que fatores contribuíram para o desequilíbrio? Às vezes relacionamentos tóxicos, às vezes o ambiente. Nós sabemos que nós vivemos, aqueles que vivem em grandes cidades, a água, ela não é tão pura, os alimentos têm muitos agrotóxicos, nós sabemos que o ar é poluído. Então, olha quantos fatores, por si, já contribuem para o desequilíbrio. E nós devemos enfrentar as enfermidades, se elas vierem, com muita fé em Deus, na sua sabedoria, no seu amor, com resignação diante daquilo que não pudermos modificar para melhor. Então, mesmo se o indivíduo se encontre numa situação que é considerada para o mundo extremamente lastimável do ponto de vista da saúde física, ele deve entender que a vida continua após a morte. Nós estamos passando através da doença para uma recuperação espiritual. Se pretendemos alcançar a cura, deveremos trabalhar a autocura, percebendo as nossas enfermidades espirituais, trabalhando-as
procurando nos ajustar. Aliás, Emmanuel continua dizendo assim: lesões e chagas, frustrações e defeitos em nossa forma externa são remédios da alma, que nós mesmos pedimos à farmácia de Deus. É, nós às vezes pedimos ao Senhor da vida estes remédios, estas enfermidades que parecem nos maltratar, que parecem perturbar a nossa vida, mas que, entretanto, enquanto isso, nós estamos purgando, estamos passando para o corpo físico os problemas que carregávamos conosco, estamos nos liberando, nos libertando. O corpo está enfermo, mas às vezes o espírito está se tornando cada vez mais saudável. Então o processo de autocura está em nós mesmos, quer dizer, melhorarmos o comportamento, aprimorarmos a nossa moralidade. É isso que vai nos beneficiar diretamente na saúde. A cura definitiva não é a cura da saúde física, porque mesmo saudáveis, um dia nós iremos desencarnar. Não fiquem apavorados, porque realmente este corpo tem um dia em que finda a sua existência. A medicina tem recursos hoje para corrigir determinadas disfunções orgânicas até certo ponto. Mas se nós prosseguimos com aquela distonia no espírito, no perispírito, isso vai aparecer de outra forma. Então a verdadeira cura é espiritual, embora a medicina possa temporariamente corrigir certas coisas, o que é muito válido. Mas a cura essencial é íntima, é da pessoa. A doutrina espírita não está interessada especialmente nos corpos, embora nós tenhamos que cuidar do corpo que nos dá a oportunidade desta encarnação, deste aprendizado. Mas a doutrina espírita está revivendo Jesus, que se preocupa principalmente com a saúde da alma. Dizia Jesus: eu vim para que vocês tenham vida, e vida em abundância. Mas é uma vida não simplesmente do corpo saudável, que vive alegre, vive feliz, mas não está se aprimorando. É a vida do espírito, uma vida plena, uma vida espiritual, verdadeiramente saudável, equilibrada, cheia de amor e de paz. Percebemos que quando nos afastamos das leis de Deus, nós adoecemos. Então, vale a pena uma reflexão de cada um de nós para que nós observamos os nossos sentimentos e as nossas atitudes, para que nós possamos nos aproximar de Deus. Obrigado pela sua companhia e até o próximo programa.